Fala galera, mais um vídeo canal Playhard aqui no meu YouTube. Pra quem não me conhece ainda, meu nome é Bruno, pra quem já conhece, tô hoje com mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje eu tô gravando o meu último vídeo aqui no hotel que eu tô nos Estados Unidos, velho, tá muito corrido. A Supercell me inventa de lançar um jogo novo bem quando eu tô viajando, bem depois da atualização do Clash of Clans da base do Construtor, que eu tô jogando muito também, então eu tenho que ficar dividindo meu tempo entre viajar aqui e ir nos eventos aqui nos Estados Unidos, jogar a base do Construtor, jogar aí o novo jogo Brawl Stars e jogar o Clash Royale. Então, meu parceiro, tá ficando complicado, mas ainda bem que eu tô voltando já amanhã e aí vocês vão poder conferir os vídeos lá da minha cidade, lá da minha casa, aonde eu consigo gravar aí com muita tranquilidade e a qualidade do vídeo vai melhorar muito, com certeza, a partir aí de semana que vem, beleza? E beleza, galera, entrando agora direto no jogo, eu falei uma besteira no meu último vídeo desse jogo, onde eu anunciei aí o jogo pra todos vocês. Eu falei que era 3 contra 3, e não é verdade. Tem o modo 3 contra 3 sim, que na minha opinião é o mais legal, eu acho até difícil escolher, mas o 3 contra 3 é muito legal, mas o jogo não é somente 3 contra 3, velho. Existem outros modos de jogo, e eu vou mostrar alguns pra vocês aqui hoje, velho, nesse vídeo. Tem 3 aqui, um eu acho que inclusive é parecido com o que eu tava mostrando no meu primeiro vídeo. Aliás, não, nenhum aqui é parecido, nenhum é o de juntar os 10 cristais e se manter com eles até o final da partida. Mas beleza, olha só galera, eu liberei uns novos Brawlers, é difícil falar isso, né velho, Brawlers, vou falar Brawlers mesmo, né velho, aqui é BR, parceiro. E tem aqui a Nita, que é uma das minhas preferidas, já mostrei pra vocês, eu acho. Eu liberei aqui o El Primo, que tem muita vida também, ele é bem da hora. E esse Barley, que se eu não me engano, é um Brawler raro, velho. Uma coisa assim, esses últimos aqui são os mais fortes, eu acho. Os mais raros, pelo menos, de conseguir. Não tenho eles ainda, mas eu vou mostrar pra vocês esse cara aqui, que ele é bem da hora, velho. Ele tem uma função bem específica na partida. Beleza. Bora começar a jogar aqui, então, esse primeiro modo de jogo. Esse primeiro modo de jogo é o seguinte. Caça outro time por estrelas. Quanto mais estrelas você ganha e você tem aí sobre sua posse, alguma coisa assim, quanto mais estrelas você tem aí depois de matar os outros caras, mais vale a recompensa pela sua cabeça, velho. Então quem te matar vai ganhar aí mais estrelas pro time. Então beleza, vamos começar aqui. Vamos escolher quem que a gente vai escolher agora. Cara, vou escolher a Mulher do Urso. A Mulher do Urso é bem da hora e vamos lá, velho. Deixa eu até me colocar aqui numa posição que eu consigo jogar mais fácil. Vamos lá, velho. Vamos lá. É difícil jogar no iPad com duas mãos, mas vamos tentar do mesmo jeito. Olha só, já vamos levar aquele cara ali, será? Olha só, vamos levar ali, vamos levar aqui. Olha aqui, nossa senhora. Pega, levei um. Já levei o primeiro, mano. First Blood é meu, parceiro. Vai vendo. Outro cara aqui, vamos levar ele. Já foi. O Latino no YouTube levou ele, velho. Vou esconder aqui, ó. Vou esconder nesse miguezão aqui. Se alguém vier aqui, eu já pego. Olha lá. Ah lá nada, velho. Quase que me viram, quase que eu morri. O outro time já tá invocando os ursos ali, velho. Aqueles ursos ali são foda. Nossa, tem alguém escondendo aqui. Meu Deus do céu. Ah, velho, me deram aquela famosa armadilha ali, mano. Caí numa armadilha muito fácil, mas nosso time tá ganhando. Tem hora que atira pra uns lados que eu nem quero que atire e é foda. Vamos lá. A gente tá quase empatado. A partida tá muito disputada. Pode ver que na medida que a gente vai matando os caras do outro time, vão aparecendo. Ah lá, invoquei meu urso. Invoquei meu urso ali no meio. Nossa, parceiro, agora é dois ursos indo pra cima. Beleza. Ó, aquela mulher, aquela Shelly. Nossa, tem hora que atira sem querer, velho. É complicado isso. Aquela Shelly é foda. Ah lá, vamos pegar ela. Vou aqui por fora. Vamos por fora aqui. Vamos por dentro, vamos por fora. Vou morrer, morri. Meu Deus, mano, esse jogo é bem da hora. Vamos lá, a gente tá ganhando de 12 estrelas a 6. Eu não tô jogando bem nessa não, mas a gente tá ganhando do mesmo jeito. Vou tentar entrar por aqui. Vamos ver se a gente consegue dar um dano. Olha lá, olha lá, olha lá. Vou pegar a Shelly. Vai, urso. Pega aquela pessoa ali, velho. Olha o tanto de vida que ela tá. Não, mano, vai dar não. Eu vou morrer se eu for pra cima. Eu tenho que recuperar minha vida. Tô jogando muito mal nessa, velho. Joguei bem melhor as outras que eu joguei sem gravar. Eu acho que a posição que eu tô segurando o tablet aqui não tá apoiada em lugar nenhum. E eu tô só escondendo da pancadaria também, né, velho? É foda narrar e jogar ao mesmo tempo. Mas faltam 30 segundos. Olha só, vamos levar ela aqui agora. Ah, o cara já levou. Vamos pegar essa daqui, ó. Ah lá. Agora a gente pega. Vamos junto. Vai, time. Pega, mano. Vamos pegar. Aí, mano. Não. Isso. Matei, mas agora eu tenho que esconder. Eu tenho que esconder, senão que ela ali consegue me matar. 80 de vida. 80 de vida, eu vou esconder nesse matagal aqui. Beleza, levamos, mano. A mulher veio atrás de mim, a gente conseguiu juntar nela e matar ela. Falta 10 segundos. No final eu comecei a jogar melhor.
Nossa, o pessoal tá doido pra matar esse cara que tem muita estrela, eu vou ajudar a defender ele. 3, 2, 1, joguei o urso e ganhamos. Ganhamos o primeiro modo de jogo. Esse modo de jogo é bem legal e eu tenho ganhado bastante. Não joguei muito bem nessa, tenho jogado muito melhor quando eu não tô gravando, porque eu consigo apoiar o iPad em algum lugar assim e fica melhor de comandar os personagens. Vamos pra outro modo de jogo que é bem legal também, que é esse aqui, ó. 3 contra 3. Um time vai defender um cofre e o outro time vai tentar quebrar o cofre pra roubar o que tem dentro, né? Vamos dizer assim. É, beleza. Você não sabe que time que você é? Como assim? É, tá. Você não sabe que time que você é. Isso faz sentido. Vamos lá, então. Pra esse modo de jogo, eu vou escolher esse cara aqui, ó. Barley, que é um cara que vocês vão ver como que ele funciona bem nesse modo de jogo. Espero que eu caia. Tanto faz. Qualquer um dos dois times que eu cair, vai ser bom. Vamos lá. Beleza, eu caí no time que defende o cofre. Olha como que meu cara bate. Eu posso escolher aonde que ele vai jogar e ele joga tipo um coquetel molotov que dá dano em quem passa em cima. Isso é muito da hora. Eu posso ficar meio que por aqui assim, olha lá. Só distribuindo. Só distribuindo coquetel molotov, o cara vai morrer ali já. Já era, mano. Já caiu na minha cilada. Se eu jogar em mil especial, velho. O ataque especial desse personagem é incrível. É incrível, mano. Até agora ninguém veio bater no nosso cofre. Até agora ninguém vai bater no nosso cofre. Olha só o cara vindo bater aqui. Mas eu não vou deixar, né, mano? Não vou deixar ele ficar batendo. Nossa, ele tá batendo. Ele tá batendo. Cadê ele? Cadê ele? Vamos jogar lá nele. Beleza, já finalizamos mais um. Vamos finalizar esse cara aqui também. Finalizar esse cara. Nossa, ele tá batendo demais no nosso cofre. Mano, a gente tem que matar ele. A gente tem que matar ele, velho. Olha isso. Olha isso. Mata ele, galera. Mata ele. Vou jogar aqui o especial. Joguei o ataque especial aqui. A gente tem que matar esse cara. Não, mano. O cara bateu muito. Esse cara bate muito no cofre. 2 mil, a gente vai perder provavelmente. A gente não consegue segurar 2 mil de dano nesse cofre, mesmo com esse personagem que eu tô, que é bem da hora. Porque aquele cara que tem muita vida, olha lá, levamos fácil o cara ali também. Aquele cara que tem muita vida, ele vem e começa a bater que nem um louco, que nem um psicopata, ele vindo aqui, ó. Não, mano, ele joga muito bem. Ele já pulou aqui, já começou a bater, já abriu o caminho pra aquele coach bater. Ele jogou bem, mano, eles jogaram bem, eles vão ganhar aqui e vão destruir o cofre. O combo deles, do cara que tem muita vida com aquele coach, olha lá, é o primo e o coach. O El Primo veio tancar o dano e o coach veio marretar atrás o cofre, velho. Mas eu joguei bem e vocês viram como que funciona bem, né? Esse carinha aqui é o Barley, se eu não me engano, que é um barman que joga coquetel molotov. Vamos agora para o outro modo de jogo, o último modo de jogo que tem disponível para a gente jogar aqui, o evento, né, que está escrito aqui na tradução, que chama Showdown. Showdown é o seguinte, é tipo jogos vorazes, mano, é muito legal. É, são 10 pessoas jogando. 10 pessoas jogando no mesmo mapa, e o mapa vai se fechando. Vai vindo uma fumaça que envenena vocês, então você tem que ir pro meio do mapa. E aí o último que sobreviver, ganha. E você pode coletar algumas armas assim, uns baús que deixam você mais forte durante a partida. Vamos ver como que é aqui? Vou jogar com o El Primo. Esse modo de jogo, eu gosto muito de jogar com o El Primo, porque ele tem muita vida e ele se dá muito bem sozinho, velho. Vamos lá. Já vou começar indo pra cá pra pegar aqueles baús ali, ó. Vamos ver se a gente pega aqui sem ninguém bater na gente. Olha só, olha só, olha só. Vamos ver se a gente pega. Beleza, peguei já um elixir aqui. Peguei outro. Quero pegar esse que tá aqui dentro agora, ó. E na medida que a gente vai pegando, a gente vai ganhando mais vida, velho. A gente vai ficando mais forte. Vamos lá, mano. Já tem... Olha lá em cima. Ali em cima fala quantas pessoas estão vivas. Tem 8 vivos até agora. Ou seja, 2 morreram. Vou dar um rolê aqui pro meio. Vamos ver se tem alguém por aqui. Ah lá, tem ninguém aqui. Vou pegar aqui esse baúzinho. É tipo uma dinamite, alguma coisa assim. Alguém já morreu agora? Então vamos ficar esperto, mano. Vamos ficar esperto. Já peguei 4. Ixi, aquele outro cara já pegou 4 também. Ah, não. Ele pegou 5. Ferrou, velho. Ferrou. Aquele cara vai ser difícil de lidar no final da partida. Então eu vou dar uma desviada nele. Eu vou ajudar. Vamos ver se eu consigo matar ele. Eu vou esconder aqui e ver se alguém vem pra cá. Fudeu. O cara me viu aqui. O cara me viu aqui. O cara me viu aqui. Vou matar ele, vou matar ele, vou matar ele. Nossa, mano, nossa. No X1 com esse cara não tem jeito, velho. Ele tava um pouco mais forte que eu. Ele conseguiu matar aquele outro cara e pegar o elixir que caiu dele. Vou jogar de novo esse modo porque eu acho bem legal. Eu achei esse um dos mais legais, vamos dizer assim, velho. Vamos pegar de novo o El Primo e vambora, mano. Olha só, eu consigo até abrir aqui. Olha só, eu consigo abrir aqui. Vamos ver se tem algum outro Brawler mais forte. Vamos ver. Mano, Jesse? Jesse? Não joguei com essa ainda, velho. O que ela faz? O que ela faz? Ela tem uma arma... Ah, é aquela mulher que invoca a arma no meio do campo de batalha. Já joguei com ela. Mas beleza, vamos jogar aqui com... Continuar jogando com o El Primo. E depois a gente pode testar a Jessie também, não tem problema. A gente testa ela pra ver como que é. Nunca joguei com ela. Então não vai ser tão bom assim, né? O gameplay, mas tá de boa. Beleza? Beleza, já caímos aqui.
Vou tentar pegar aquelas duas que estão ali dentro. Ixi, tem um maluco ali já, velho. Tem um maluco ali já. Ó, o cara tentando me matar. Só que eu vou matar ele. O cara sabe que se ele vier pra cima, ele vai se ferrar, velho. Olha só. Olha só. Olha lá, já era. Já finalizei um que era bem juvenil ali no meio. Eu vi que tem um outro, é o primo, ali pra cima. Então eu não vou ficar indo pra cima dele. Vamos ver se a gente acha mais baús aqui, mais dinamite. Olha uma aqui, ó. Não, aqui tem muita. Vamos pegar essa daqui. O ideal é dar o dano nas duas ao mesmo tempo, né, velho? Fazer uma coisa meio louca assim. Vamos ver se eu consigo fazer. Não, não consegui, mas tá de boa. Peguei uma. Deve ter como dar dano nas duas caixas ao mesmo tempo. Eu não testei ainda. E olha só, tem um maluco vindo batendo aqui por baixo. A menina veio aqui, a Shelly vindo aqui, a Shelly vindo aqui, a Shelly vindo aqui. Finalizei a Shelly, finalizei a Shelly. Eu tô com muita vida. Tô com 8 pacotes de Elixir. Vou recuperar minha vida e vou ir pra cima da galera, velho. Vamos ver, tem 6 vivos ainda pelo que tá escrito ali em cima. Não, usei o especial aqui e me ferrei, velho. Usei o especial e me ferrei. A gente tem 6 pessoas vivas. Vou tentar matar aquele cara que tá ali, ó. Beleza, finalizei ele, peguei os pacotes dele. Ele tem pouca vida, então o El Nino contra ele é muito sensacional, velho. Vamos usar aqui o especial, aqui, o especial. Vamos finalizar aqui essa Shelly. Essa Shelly aqui não aguenta a gente nem ferrando, velho. Lá, já pegamos todos os negócios dela. Mano, a gente tem muita chance de ganhar esse modo. Eu tenho ganhado muito esse modo jogando com esse Brawler, com o El Nino. Vamos ver se a gente não encontra outro, ah lá, outro adversário, El Nino, mas a gente tem muito mais vida que ele, velho. A gente tem muito mais vida que ele, no dedo a gente leva, no dedo a gente leva. Olha só, olha só, olha só. Vem cá, mano, vem cá, meu parceiro, não foge não, não foge não, meu parceiro. Fugiu, fugiu, fugiu. Isso, levamos, vamos pegar aqui a vida dele. E agora, velho, só tem a gente e mais uma pessoa viva. O cara tá usando uns bagulhos muito loucos pra cima de mim aqui. Vou tentar, ah, não, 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 não. Calma, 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 isso, levamos. Ganhamos. Que merda foi? Que merda foi essa, velho? Meu Deus do céu, ganhamos de 10 pessoas, fomos o melhor, velho. Então, isso que eu tô falando, esse jogo é muito divertido, muitos modos de jogo diferentes. Eu até empolgo na hora que eu ganho a parada. E a gente ganhou o quê? 20 de ouro, só 20 de ouro, achei que ia ganhar mais coisa, mas tá tranquilo, velho. Galera, tô gostando muito do jogo. Vão ter muitos outros vídeos desse jogo aqui no canal. Eu não testei a Jessie ainda, quanto tempo deu? Mano, vamos testar essa Jessie? Não tem problema não. Vamos testar a Jessie, que eu não joguei com ela ainda. Beleza, Jessie. Vamos lá, já achou jogadores. Vou testar no modo mais normal aí, que é meio que um mata-mata. Vamos ver se ela mata. Ixi, meu time já tem 2 Jessies. Ah, mano, ela bate muito forte. Ela bate muito forte. E eu acho até que, olha só. Nossa, mas eles têm 2 El Ninos, velho. É o Nino que é? É o Nino, não é um furacão, mano? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha qual um aqui, ó. Jaiminho. Mano, vamos bater nele. A gente mata ele fácil. Tem só que acertar o tiro. Velho, olha só. Ele tem muita vida, mas a gente tem muito dano. Então vai ficar mais ou menos tudo igual. E quem acertar, a gente tem que ir junto, galera. Não adianta ir sozinho. Não adianta ir sozinho. Olha lá, acertei um ali, um tiro. Nossa, acertei um tirambaço ali nenhum. Vou invocar ali um negócio ali, ó. Olha lá, invoquei minha arma que dá tiro. Vamos levar esse. Beleza. Ah, o cara roubou aqui minha kill, velho. O cara roubou minha kill, velho. O cara jogou aqui um urso, vamos matar esse urso dele. Cara, essa Jessie tem muito dano, ela finaliza o urso muito fácil. Mas ela deve ter muito pouca vida também. O foda é que eu tive que vir aqui pra trás, beleza. Vamos matar ali, ó, ali, ó, ali, ó, tá ali, ó. Quase que eu acertei, mano. Quase que eu acertei, eu sei que ela tá aqui, ó. Sabia. Vamos jogar a arma ali no meio. Já jogamos a arma ali no meio, vamos ver se a gente vai achar alguém. Eu joguei a arma num lugar muito nada a ver. Oh, olha só o tiro que eu acertei ali. Olha os tiros que eu tô acertando. Mano do céu. Olha isso. Vamos pegar aqui agora. Já era. Já era, meu parceiro. Abraço. Olha só de onde que eu taquei aquele tiro. Roubaram minha kill, velho. Vamos pegar esse El Nino. A gente tá jogando muito bem essa, time. Vamos continuar assim. Vamos pegar ali. Nossa nega veio imune. Ela veio imune. Depois que ressuscita, vamos jogar a arma lá no meio. A arma lá no meio da briga. Agora já era, velho. Já era, meu parceiro. Tira essa máscara aí que você já morreu. Nossa, errei o tiro. Vamos lá, vamos pegar esse cara que tá vindo sozinho. Finalizado, finalizado. Tem um cara que tá roubando todas as mortes aqui, velho. Toda hora que a gente deixa o cara com pouca vida, esse Calypso chega e mata. Isso não é bom, velho, porque você fica melhor na partida
mas por outro lado, você acaba ficando com muitas recompensas pela sua cabeça. Então se você morrer, você ajuda muito o pessoal do outro time. Olha só os tiros que eu tô tacando aqui, velho. Eu sou muito ninja, eu acerto no meio do mato ali, galera. Esse cara aqui a gente vai matar. 3 contra 1, vamos matar ele aqui agora. Beleza. Tubo ZFR acertou. Tá muito disputado, mano. Tá 14 a 12, faltam 13 segundos. Vou invocar aqui outra arma aqui no meio. Beleza, achamos ali, achamos aqui. A mulher que invoca os ursos veio desavisadona aqui pro meio. E vamos pegar esse, pra finalizar esse cara aqui. Já era, velho. Jogamos bem nessa. Meu time jogou muito bem. Cara, esse jogo é sensacional. Quem ganhou o melhor jogador foi um cara do time perdedor, o Jaiminho R32. E é isso aí, galera. Agora sim eu finalizo o vídeo. Gameplay bem divertido. Tô gostando muito desse jogo. Talvez até eu faça umas lives lá na Twitch. Vou deixar o link lá do meu canal do Twitch aqui na descrição desse vídeo. Então vai ser o primeiro link. Pode seguir lá que eu tô voltando aí, como eu falei, pro Brasil. E aí eu vou fazer umas lives desse jogo pra vocês lá. Demorou? Canal Play Hard, valeu, é nóis.